Você já aproveitou a liquidação da Uber? Eu já aproveitei, gente. Tem que vir aqui, porque a liquidação tá maravilhosa, como eu falei no início do programa, ó. Esse vestidinho aqui é da liquidação. E ficou maravilhoso. E eu já usei ele, tu não sabe quantas vezes, Ali, com tênis, com rasteirinha, hoje com salto. Então ele vai com tudo, não é? E super fresquinho. Pode pôr um cintinho se tu quiser, né, cara? É verdade, ó. Tem um bolsinho. Eu adorei. Fresquinho e prático. O que temos hoje? Semana que vem quero ver de macacão. Ah, tá. Hoje eu tô levando um macacão preto lindo, gente. Semana que vem eu vou colocar. Quero ver. Carmen, a gente separou umas peças, ó. Bermudinha jeans, tá? Tá, que é um clássico, né? Usa sempre. 50% de desconto à vista e 40% prazo em até 4 vezes, perfeito. Com essa blusinha aqui, ó. Essa tem laranja também. Aqui, né? Sabe que eu adoro essas coisas assim artesanais. Eu acho que fica lindo. Fica bonito, né? Fica a cara do verão. É verdade. Depois a gente separou essa aqui que é mais alfaiataria, ó, em tecido. Também. Uma regatinha preta e branca. E fica até bacana largar um blazer por cima. Ah, eu acho que é legal. Né? E até com eu salto gosto. Acho legal. Com Carmen, salto, quem sabe carregar. Uma bermudinha de alfaiataria, ou tu pode botar uma camisa amarrada. Fica lindo. Fica lindo. Aí a gente separou outra regatinha bem colorida, ó, que combina com várias coisas, com a calça neutra em jeans fininho. Olha que linda essa calça, gente. Que dá pra depois até usar com uma malha. Acompanha a gente o ano inteiro. Exatamente. Aí aqui uma blusa de malha geladinha que todo mundo gosta. E aqui a gente se atreveu a misturar. Eu amo essa calça. Eu também gosto. Olha de pertinho aqui, ela é toda listradinha. E olhem que é o stretch. Muito confortável. Daí a gente mistura as estampas, porque a calça é tão discreta, né? Você não tem 38? Não. Aliás, hoje entrou uma cliente na loja pra dizer pessoalmente que ela queria que a gente tivesse numeração menor. Pois lamento. É, quem sabe, né? elas não favorecem as outras. Não, a gente tem que cuidar das nossas queridas, né, cara? Olha que lindo, gente. Olha que bonita essa pantacur. Essa pantacur tá linda, lembrando que a pantacur do inverno continua super e até conjunto de blazer com a calça pantacur. Sim, muita chiquérrima, muito, eu adoro. Muito. Aí, olha que amor esse vestido e os tons dele estão bem finos. É, muito chique. Muito chique. Né? Lindo. Aí outro vestidinho de malha, que é o que a gente quer, né? Ó, com a manguinha, aquela que a gente ama. Mais coloridinho. Um monte. Aqui um outro, esse já com uma manga mais certinha, ó. Olha que lindo. Só que com uma rasteirinha deu, né, sim, Carmen? Show de bola. Que a gente tá, sua função vai pra praia, volta da praia, né? E aí, aqui um vestido bem clássico, tá? Bem. Ai, olha que bom esse preto mas aqui, gente. Mas muito bom pra aproveitar. Não, isso aqui tem que ter, ainda mais assim, liganete, não é? Isso aqui tu usa verão, usa inverno com um casaco por cima, um preto, é o tipo do pretinho básico. Esse aqui não tem como não aproveitar. Se a numeração dele, só pra saberem, é 46, tá? Ah, então, quem for o tamanho 46, se liga. E por último, esse macacão. Olha que bonito, Carmen. Pra quem gosta de uma coisa estampada. Tá lindo mesmo. Transpassado. Tá fica lindo. Lindo no corpo. E no print animal, que também vai ser um tem que ter do inverno. E um detalhe, tudo 50%, né? Não que tem como não aproveitar. Maior pra vir aqui na Uber, você que veste do 44 ao 54, mas nós que vestimos também números 40, 38, 42, também podemos ir aqui pra quem gosta de coisa mais soltinha, como esse aqui que eu estou hoje. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, e nós queremos você aqui.